porque a gente sempre senta aqui? Ah, porque esse daqui é um banco legal. Mas só que isso daqui não é um banco, isso daqui é um tronco. Tronco é como se fosse o banco da árvore, onde ela senta a vida inteira. A vida inteira? Quanto tempo dura a vida inteira? Ah, depende. Tem gente que morre bebê e tem gente que morre velhinho. Eu acho que eu vou morrer com 100 anos. E você vai ficar 100 anos sentado nesse banco? Tá bom, vai. Vamos sair daqui. O aluno Eduardo Casagrande. Ô, cara, você tá melhor? Era o que vocês citavam sempre, né? Pô, vamos sair daqui, vamos dar uma volta por aí. Com certeza, os pais vão adorar essa ideia. Ah, não sei não. Eles vão ter que dar volta na praça inteira pra chegar aqui. Não é. E outra, eles vão ter que chegar e fazer uma cobertura aqui quando estiver chovendo. É, isso aí eu concordo. Isso daí é um jardim. A gente que plantou. Ninguém vai construir porcaria de estacionamento nenhum aqui. Ah, quero ver como você vai convencer a escola disso. Primeiro a gente tem que convencer a nossa turma. Você vai fazer isso quando a gente for pra quadra. Depois de recreio. Eu? Pessoal, hoje nós não vamos fazer chamada, porque a atividade vai ser longa, então preciso da participação de todos, combinado? Sim. Ô, professora, tá faltando uma aluna sim, a Annelise. Mas como assim? Já se passaram 10 minutos da aula e ela ainda não chegou? Você quer que eu vá atrás dela? Não, não precisa. Já chegou? Desculpa, atrás. Mas por que você está atrasada? 12 minutos! Não, professora, é que eu tava no caminho. E esse batom na sua boca? Quantas vezes eu falei que não era pra passar batom quando não for sexta-feira? Mas que batom? Eu não tô com batom nenhum, essa é a cor da minha boca. Cínica. Cínica por quê? Você nunca viu uma boca dessa cor? Annelise, vai tirar esse batom agora. Que batom? Esse batom vermelho que está nos seus lábios. Tia, eu já falei e volto a repetir. Não tem batom nenhum na minha boca. Se você não sair agora pra tirar esse batom, você vai direto pra sala da diretora. Vou sozinha ou você me leva? Você vai pra sala da diretoria agora. O que a menina fez já tá outro planejado, que a gente precisava ficar sozinho pra conversar. Vem, gente. Bom, gente, como vocês já devem estar sabendo, a diretora quer construir um estacionamento lá no nosso jardim. E o que você quer mudar as coisas que a escola tá pronta? O que você tá falando? Aquele foi o jardim que a gente construiu e que todo mundo participou. Olha, você vai gritar com a sua mãe. Me respeita que eu não gritei com você. É mesmo, Joyce. Não tenho que partir para a ignorância. Eu não tô partindo para a ignorância. Você tá tentando falar rápido porque a professora já vai chegar. Só que você não tá falando rápido, você tá gritando. Gente, por favor, vamos parar com essa picuinha, vai. A gente tá aqui pra falar de estacionamento. Tá, então vai, fala. Tá, eu tenho um plano. Mas só que aí todo mundo vai ter que participar. Então não vai ter como acontecer. Por quê? Porque eu não concordo com nada disso. Mas eu nem falei ainda. Como você pode discordar de uma coisa que eu nem falei? Discordando, eu concordo com tudo que a escola vai fazer. O que foi que você quer tanto falar comigo? Na verdade, eu preciso de um trabalhinho seu. Trabalho? Trabalho como? De ciências? Não. Na verdade, é um trabalhinho meio sujo. Ó, se tiver que sujar minha mão... Ei, vem! Vem pra cá!
E aí, conseguiu? Tá aqui. Como vai ser? Nós trouxe tudo? Sim, a caneca e o fio de nylon. A gente vai enterrar a caneca no chão, prender o nylon nela e passar o nylon por baixo da terra. E depois? Aí eu vou puxar o fio de nylon, a caneca vai tentar sair. Só que ela não vai aqui, porque ela tá por baixo da terra. Bom, agora vamos pra sala? Vamos. De bater na porta? Deixa eu falar com você. Você pode bater com mais delicadeza? Você pode entrar? Entra. Eu não quero que a senhora construa um estacionamento em cima do nosso jardim. Do que você tá falando? Senta, menina. O que eu preciso falar com você, eu posso falar de pé. Então fala. A gente demorou 6 meses pra construir aquele jardim. E depois você sempre ficou falando pra gente preservar o meio ambiente. E é isso que a gente tá fazendo. E agora vocês vão destruir tudo pra construir um estacionamento? E onde vai ficar o meio ambiente? Aconteceu um acidente na escola. A decisão já tá tomada. Nós vamos construir o estacionamento. Eu não vou voltar atrás. É. Sabe o que eu acho? Sabe o que eu acho? Ah. Você devia consultar os alunos, porque a escola é dos alunos, não do diretor. Os alunos não têm nem idade, muito menos maturidade para dar opinião. Não sei nem o que eu tô fazendo aqui. Só sei que eu quero ficar aqui, sempre. Você sabe que os pedreiros chegam amanhã, né? A sua conversa com a diretora não adiantou nada. Minha conversa com a diretora pode não ter dado certo. Mas a minha conversa com os pedreiros amanhã vai dar. O que você vai fazer? Amanhã você vai ficar sabendo, né? Quem é você? Eu sou o pedreiro que vai fazer a obra do estacionamento aqui. Tá sabendo? Hã? E você vai fazer tudo sozinho? Ah, não. Meus amigos estão ali no bar. Que eu não gosto muito de bar, não. Eu prefiro fazer o serviço antes, sabe? Depois eu vou pro bar. E como é seu nome? Pode me chamar de Cravinhos. Você ficou sabendo da Rosa e do Edu? Rosa? Edu? Não fiquei sabendo nada, não. São alunos da escola aqui? Não, não são mais. Os dois morreram. Morreram? Mas morreram como? O Eduardo morreu lá. Em frente à escola, atropelado. E a Rosa? Aqui, nesse jardim. Ué? Mas como que a menina morreu aqui? Um raio acertou a cabeça dela. Você acredita que ela ficou aqui no meio da chuva? Nossa, meu pai, hein? Você sabe onde eles estão enterrados? Não. Onde? Edu, ali naquele cantinho. E a Rosa, aqui no meio do jardim. Ixi.
Eu quase acreditei nisso que você está falando. A Rosa está errada aqui. Cadeira, né? Não. É sério. Ixi. Nossa, Cravinhos, que foi? Você tá suando. É o calor, o calor. Ah, mas não tá tão calor assim, não. Deixa eu dar um copo de água pra você. Eu nem preciso dizer que o Cravinhos correu pro bar, conta tudo pra todos os amigos dele e todos, absolutamente todos, se borraram de medo. E nenhum deles apareceu na escola de novo. O mais legal é que a notícia se espalhou e nenhum pedreiro da cidade teve coragem de aparecer. E no final, o jardim fica.